Peraí, peraí. O Marinho vai fazer. O Marinho tá bravo com você desde que você roubou a cozinheira. Pegou a croqueteira. Devolve a cozinheira aí, pô. Você levou a croqueteira embora pra Brasília e tá bravo. É. Fazer os melhores croquetes. É. Marinho, pergunta. Presidente Bolsonaro, André Marinho aqui, uma honra revê-lo. Você que, muito além de nosso presidente da República, é um verdadeiro mito, né, cara? Mas realmente tá todo mundo aqui muito preocupado com o retorno do PT ao poder. O PT, que vendeu o governo para o Centrão, comprou base parlamentar com emenda, tinha milícia digital para atacar o opositor e fez indicação de cunho político para o STF. Ninguém quer ver esse horror voltar à tona aqui, cara. Mas eu tenho uma denúncia muito mais importante aqui, pessoal, de algo, uma prática que está acontecendo direto no meu Rio de Janeiro, onde eu nasci, onde ele militou na política, que são vários deputados nos seus gabinetes, PSB, PSOL, PT, que estão ali roubando a torta direito de salário de assessor e botando no próprio bolso, desviando dinheiro público. E o PT, inclusive, é o campeão desse ranking de peculato. Então, presidente, eu te pergunto, rachador tem que ir para a cadeia ou não? Ô Marinho, você sabe que sou presidente da República, eu respondo sobre meus atos, tá ok? Então não vou aceitar a provocação tua. Aí você recolhe esse aí, o teu jornalismo. Não, mas vou aceitar. Assim o PT vai voltar? É sobre o PT? O teu pai é o maior interessado na cadeira do Flávio presidente. Bolsonaro. Não vou discutir com o teu pai, que é a cadeira do Flávio Bolsonaro. Decidi... É o PT, presidente. Ninguém falou de Flávio. Não tem mais conversa contigo. Não tem? Ah, então é isso. Né? É coito, louco. Então deixa eu falar. Fala do pai e o pau toma. Muito bem, não, muito bem. É o Tigrão com o humorista e tchutchuca com o STF, né, presidente? Muito bem. Impressionante. Senhor presidente. Senhor presidente, um prazer e um tesão, no sentido metafísico do termo, conversar com o senhor e recebê-lo aqui na Jovem Pan, na inauguração dessa televisão. Presidente, existe uma animosidade, uma ojeriza, uma má vontade em relação ao senhor, não só no Brasil, como no mundo, porque eu, segundo meu pressuposto, existe uma hegemonia progressista de esquerda, tanto na grande mídia brasileira, quanto na grande mídia internacional, nas universidades, nos meios intelectuais de difusão de informação. Agora temos que resistir, e ponto final. Apesar de algumas pessoas aí que levam tudo na brincadeira, tudo na chacota, né? Tudo querem tirar proveito próprio. Querem me tirar daqui? Tudo bem. Espero que chegue alguém melhor, né? Sei. Né? Mas se chegar uns que estão aí, o cartápio que está na mesa do Selby Sérgio é o pior possível. Eu sou um feijão com arroz, mas o resto aí é um jabá podre que está aí, que vai contaminar todo mundo. É isso que vocês querem? Tá? Vamos tocar fogo na canoa, mas peraí. Não tem nenhuma jangada do lado, como é que vou tocar fogo na canoa velha? O que a gente está fazendo? Um sacrifício da própria vida? Mostrando a realidade? Ressurgiu o patriotismo no Brasil? A gente vê bandeira amarela, cores verde e amarela, pelo Brasil todo, cada vez menos vermelho. Olha, eu tive na Operação Acolhida, como eu disse, mulheres grávidas, né? Tinha lá 900 pessoas aglomeração ali. Aglomeração, sim, aglomeração, tá? Grávidas, fugindo da fome. Você sabe que na Venezuela o Lula teve várias vezes lá com o Chávez, com o Maduro, fazendo campanha política. Olha, na Venezuela pode faltar tudo, menos democracia. E tem gente que leva para o deboche. Quer me tirar daqui? Me tira de forma democrática. Cheguei aqui sem dinheiro, sem nada. Vim candidato, confesso, porque eu não queria mais ser deputado federal, cansei, vou me aposentar. Não pedi aposentadoria da Câmara, 30 mil por mês que posso receber, não pedi. Assim como o pessoal quando fala em cartão corporativo, o meu cartão corporativo é zero. Os outros dois cartões é para pagar combustível de avião que está fora no exterior, pagar hotel, pagar restaurante, comida, segurança. Não tem nada a ver comigo, se gastou 1 milhão ou 2 naquele mês, não tem nada a ver comigo. É a segurança minha que tem que ser mais do que reforçada, porque eu estou sendo um osso, né? Um espinho na garganta de corruptos. Quer a volta disso no Brasil? Não queremos, não, Mito. Não pode, o PT não pode voltar. Um o PT não pode voltar. Presidente, então, por favor, um responda candidato. A pergunta, cara, que eu te fiz. Deixa eu porque falar. Se você quer pergunta de bajulador, cara. Quando é me respeita, rapaz. Bajulador é teu pai que bajulava o presidente e que não recebeu assim o PT vai voltar, hein? Você está sendo em oposição porque o seu pai não recebeu o ministério. Estou dizendo o PT. Bajulador, me respeita, cara de pau. Me respeita. O meu pai não chora no banheiro, não. O meu pai não chora no banheiro. Você fica dando de oposição aí. Eu tenho que estar no seu PT. O seu pai, PT. Que você vira bajulador. Me respeita. Vocês fazem essa treta, presidente. Mito, vamos lá, gralha seca. Você quer carquinho pro seu pai? Quero sim, quero sim. Quer carquinho pro seu pai? Chora no banheiro, vamos lá. É coisa louca. Corta o microfone, pronto. Muito obrigado, viu?
Muito obrigado a vocês, tá? Os caras fazem uma briga. O presidente foi embora aqui, atendendo a gente gentilmente. Cedeu aqui o seu momento. É isso aí. Parabéns aos dois. Parabéns aos envolvidos aqui. Mas vocês vão gritar na frente. O cara vem aqui, vocês vêm fazer escândalo. Pô, parece. Que gente escandalosa. Aqui o cara vai lá e começa a gritar. Que gente. Tá certo. Desagradável. Ah, o presidente levantou e foi embora. Volta aí, pô. Claro. Volta aí, pô. Lógico. Tá certo. Não tem, não tem microfone, mano. Microfone de vocês, então eu nem olhei pra você. Corta aí, ó. Teve uma coisa que você fez, Marinho. Pera, vocês são muito... Tá certo. Deixa eu te falar. Peço desculpas aos ouvintes. O papo tava muito bom, mas aí, evidentemente... Aí vem evidentemente, o corte. Vem o corte. O professor Vila nem fez a pergunta, pô. Não, você foi embora, você também, porra. Foi embora, lógico que foi embora. Você vai gritar. Não. É. Os caras me chamam de bajulado. Estou conversando aqui, mesa 7. Ah, depois... Calada. Segura. Eu fico constrangido com a nossa enorme audiência. Sim. Espantamos o presidente. Se é que você me permite. De presenciar esta cena. Eu peço desculpas... A equipe maravilhosa do Pânico. Sim, valeu, Paulinha. Paulinha Krausch, muito obrigado. Ela está tentando essa entrevista há vários meses. Hoje era muito difícil para o presidente, porque ele estava em Manaus. Ele saiu do evento, gentilmente veio ceder essa entrevista e passou por essa situação. Sim, é aquela situação desagradabilíssima. Você chama alguém para ir na tua casa, ele vai no lavabo e a porta está aberta. E humanamente, desagradável. Vocês sabem que todo ser humano... Olha, é assim. Erra, certo. Eu fiz o meu papel. Eu denunciar o PT e alertar para a volta do Brasil. Você foi irônico e sarcástico, Marinho. O Adrilho, por favor, desliga o microfone desse... Desliga o microfone 7. Desliga o microfone 7. Isso aí. Você já lacrou. Eles querem lacrar desse programa. Eles o que não, aconteceu? Eu não fiz nada. Você também. Eu só você também. Não queira fazer de você... vítima, não. Não. Parecia não um galo de briga. Galinho de briga. Levantou, encheu o peito e fez piu-piu. Vou pedir desculpas ao presidente da República, que gentilmente veio prestigiar aqui a estreia do programa Pânico na TV. Espero que isso não aconteça mais, mas vocês sabem como é a vida, né? Sim. A vida é assim mesmo. Vamos continuar nessa longa estrada da vida. É uma na trave e uma no gol. Gente, muito obrigado. Obrigado, plateia fantástica. Amanhã a gente tá de volta ao meio-dia, horário de Brasília, aqui na programação da Jovem Pan. Valeu, gente. Obrigado. Tchau, pessoal. E o Oba vai fazer a pergunta para mim nas redes. É só falar que o Moro é o único que tira voto do Bolsonaro, certo? Quem? O Moro? O Moro é o único candidato que tem um bolsonarista. Tira uma parcela. Tira uma parcela, tira. Não, mas tem o Dória também. Não, mas o Dória não. Não, o Dória não divide voto. Pergunta pro Marinho. Marinho tá calado. O que você acha, Marinho? Você tá calado. Nesse cenário, o que você acha? Qual é o player que mexe mais no jogo? Acho que é o Moro. Hoje, como eu tive uma certa presença constante ontem, eu resguardo meus direitos de pensamento. Mas o que você acha? Hoje ele não quer bola. Os meus comandados. Mas, Emílio, aí é muito contraditório. É Tigrão com o presidente Chuchuca comigo. Não vem. Aí é loucura. Ele já chamou pra direita, direita, esquerda. Não vem com briguinha, não. Não vem com briguinha. Não vem com esse seu paieiro, mineiro. Ele quer ser meu paieirinho. Deixa aí é incrível. Não. Ai, caramba. Não, porque vocês ficou calado. Ele vai fazer você levantar. Chamou os outros polícias aqui, por exemplo. veio aqui o Eduardo Cunha. Quem? O Cunha? Eu não vi chamando de cara. Agora, veio aqui, né, o presidente da República e... Mas foi no calor da emoção. Augusto Nunes. Não, mas no calor da emoção você também fala as coisas. Augusto Nunes... também falo merda. Sim, claro. Mas o problema é você sempre falar merda, né? Esse que é o problema. Se eu concordasse, eu até concordaria com o Marinho, mas aí seriam duas pessoas falando merda. O que acontece? Ontem, o Augusto Nunes falou aqui o seguinte, que um entrevistador, quando ele extrai informação, quando ele não extrai informação, ele fracassou. Ontem, além do André Marinho ele fracassar, ele também cometeu também um desrespeito, não somente com o presidente, né, ao fazer uma pergunta eu poderia até dar uma certa validade a ela, contudo a construção dela foi maliciosa, né, com algumas acusações ali indiretas e chamando de cara, né, eu duvido ter peito para poder, não, durante a pergunta, eu vi 1 milhão de vezes, chamar de cara o presidente, eu duvido se chama um ministro, né, do STF de cara, e inclusive depois quando o presidente tinha ido embora, falou assim, porque aqui não é live do Talibã dele, comparando a live, né, do presidente
política, ele fala para pessoas com a população. Outra coisa, desrespeitou não somente o presidente, mas também os colegas aqui da bancada, que perderam uma oportunidade de fazer perguntas. E além disso tudo, desrespeitou a emissora. A emissora que estava se lançando, né? E aí fez um fiasco de colocar o ego acima de tudo. E o pior de tudo também, fazendo um desrespeito com os produtores, trabalharam aí talvez anos para trazer o presidente e o utilizou para palanque. E pior de tudo, com a audiência que se sentiu desrespeitada, obviamente, com isso. Uhum. Agora, o presidente foi destemperado? Sim, concordo. Agora, ele tem total falta de razão com relação à atitude dele? Eu acredito que não. Por quê? A pergunta era boa. Porque o presidente, ele, sabe por que ele tomou aquela atitude? Que, para quem tá assistindo, ele é um cara verdadeiro. Ele não foi criado, sabe, em pranchetas de marqueteiros políticos, onde ele é acostumado, olha, se fizer isso, ações padronizadas. Não, ele é um cara de verdade. E, inclusive, o Sami, inclusive seu amigo aqui do lado também, o Daniel, fez uma pergunta crítica, e ele respondeu por quê? Porque pergunta crítica não é desrespeito. Mas quando você quer induzir uma pergunta provocativa, que você poderia estar perguntando sobre tantas outras coisas, que é audiência, estava querendo ver, você perde uma chance. Então deixou aqui mais uma vez claro que, além de péssimo entrevistador, além de desonesto, também não sabe elaborar uma pergunta. Bom, mas agora deixa eu falar um negócio para você. Não vem, não. Não, o cara fala pra caramba. Tá? Eu penso o seguinte. Essas coisas acontecem em momentos ao vivo. É. Um momento ao vivo, às vezes você tem uma consequência que você no calor da emoção. No calor da emoção. Agora, que a Paulinha ficou triste. Mas você não pode abrir. Seis meses. Não, ela ficou chateada. Dois anos. Eu vou trazer. Olha lá o Bolsonaro levantando. Mas a gente não sabe se ele foi no banheiro. Emílio, audiência, dá uma olhada nos tweets com a quantidade de pessoas falando assim: olha, eu vou parar de ver Pânico. Porque não foi a primeira vez que o André Marinho desrespeitou o presidente. Você está estimulando a audiência. Me desrespeitou, por exemplo. Você está estimulando a audiência. Desrespeitou outras pessoas. Não, não estou estimulando a audiência, não. Eu leio as pessoas. Eu converso com as pessoas. Hoje, inclusive, eu postei no Twitter aqui. Muito embora tenha acontecido aquilo ontem, vejam. Porque eu vou ali falar algumas perguntas. Eu falei isso por quê? Aí depois você vai ver, pode ver. Lá na internet você vai olhar, as pessoas falam assim: é muito bom, Nicolas. Eu não vou ver, porque realmente eu não consigo ver uma pessoa desrespeitando os convidados. Não é somente o presidente, Emílio. Foram várias pessoas, inclusive eu. Diversas vezes. Mas eu tô mentindo? Mas vamos não deixar isso pra lá. Não, eu aguentei. Não. Quem me chamou, por exemplo, de bezerrinho em várias coisas foi você. Eu nunca desrespeitei, André. Calma, sem brigas. Nunca. Sem brigas. Bom, a audiência pede a cabeça. A audiência pede a demissão de André Marinho. Mas não vai ficar. Aqui há uma ditadura. Exato. Quem manda. Típica de Marinho, Deus da Marinho calvície. Fica. Isso. Se Deus da calvície assina, a gente faz assim. Marinho é nosso. Senão não adianta. Marinho é nosso. Não adianta esse discurso. Não vai, não. Certo, Marinho? Não renunciarei. Marinho vai ficar. Mas a Paulinha tá triste. Não, tá triste. Não vai responder, não. Lógico que vai. Fica por aí. Uma pergunta boa pro Marinho. Vocês. Não, o cara tem que falar. Não, esses aqui, eles querem botar foguinho. Queremos. Vamos lá, essa questão aqui. Os caras querem botar foguinho pra lacrar. Não. Vamos deixar pra lá. Não. É o seguinte. Daqui a pouquinho, Constantino. Tá. Constantino também. Constantino. O que é? Que põe junto. O Consta? Não, mas isso, o melhor, Consta dois, tá bravo. 3 contra 1, vai. 5 contra 1. Não, eu tô aqui contigo. Não vai demitir o Marinho. Eu tenho o direito de falar o que é. Liberdade de expressão. Liberdade de expressão. Mas podem vir. Vem em mim, Dodge Ram. Deixa eu falar um negócio pra você. Não dá pra esperar muito de um cara que nem sabe se a Terra é redonda. Vamos começar por isso. Fico feliz. Sério mesmo, essa maior acusação contra mim. Você é muito fraco, cara. Eu fico feliz que eu aluguei uma mansão de 6 milhões e meio de reais na sua cabeça, que você tá fixado comigo desde ontem. Deixa eu falar. Mobilizando toda a sua patota pra tentar criar um doce. Mobilizando a patota. Ele acha que eu tenho, acho que eu faço parte do meu gabinete do ódio. Eu sei exatamente o que você fez ontem. O que eu fiz ontem? Que isso? Tá sabendo minha vida agora que eu fiz ontem? Ô, Chupetão, pera lá. Eu não brigo pra desliga baixo. Desliga o microfone. Que isso? Desliga o microfone. Não tem. Aí é censura. Não, deixa ele censura. Falar, eu falei, censura. Pô. Deixa ele falar. Deixa ele falar, cara, Emílio. O cara tem que ter liberdade. Censura. Ele não devia ter falado, era ontem. Não, mas hoje pode falar. Não pode falar. Depois que for. Não, perguntar, tudo bem. Perguntar, tudo bem. Presta atenção. Exato. Presta atenção. É justo. Presto. Silêncio. Obrigado, Rogério. Olha o índio fazendo corte. Só briga pra cima. Permitirei
Não era ofensas. Sim. Você está de baixo. Não permitirei ofensas pessoais neste programa. Tá bom. Sem dito ofensas. Isso, sem break. Ofensas. Então nós vamos pro break para a rede e vamos conversar com ele também, o nosso querido Rodrigo Constantino. Então atenção, rede. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na programação da Jovem Pan. O que você acha? O Nicolas já está dizendo que vai... Que vai ser candidato. O Emílio disse isso. Vai sair pela vai-vai. Lá, pô. Não pode. Já Nicolas fizemos tem meu voto, Emílio. Nicolas tem meu voto, porque eu vejo nele, além dos valores apontando para o norte certo, eu vejo nele alguém sincero, né? Alguém que justamente não entra naquele filtro marqueteiro que faz todo um trabalho preparatório antes para lacrar perante uma plateia, né? Para ficar bem dentro de uma bolhazinha. Uhum. Então eu sinto no Nicolas aquilo que eu não vejo em alguns, por exemplo, por aí mesmo, pertinho de você. Mas você acha... Dá nome aos bois, Constantino. Mas você André acha... André Marinho. Outro. Dá nome aos bois. Peraí, sem briguinha. Fala aí, cara. O nome é todo. Então, peraí, os dois falaram de decoro ontem, vamos lá. Meu irmão, você recebe o respeito que você transmite. Ele é o presidente mais indecoroso irmão, da história. O sujeito que cria crise, irmão, diplomática, cria crise diplomática, azucrinando e ofendendo a primeira dama da França. Ele é um sujeito que em cerimônias oficiais usa chinelo Raider e camisa falsa do Palmeiras. Ele é o cara do... E daí? Eu não sou... E daí? Eu não sou coveiro. Desrespeito absoluto à memória de 600 mil famílias enlutadas no nosso país. Isso é narrativa é o seguinte. Político, então vou falar André. De você, Constantino. Você fala de lacrar, é o seguinte. É o seguinte. Vamos lá, Constantino. Você fala de lacrar, é o seguinte. Você é um sujeito que é processado e condenado por zombar da dependência química alheia, no caso do Fábio Assunção. Você lacrou as custas da Letícia Spiller com um assalto na casa dela. Você lacrou as custas do cabelo da Scarlett Johansson, Constantino. Bravo. Quem é você para falar de lacração dos outros, meus amigos? Não, você tentou lacrar. Alguém que nunca foi micheteiro. Alguém que nunca foi micheteiro para começo de... Eita! Olha só. Não vou entrar no seu nível, não, meu amigo. Não vou entrar no seu nível, não. Você sabe, eu não vou falar do Paulo César Santos, não. E não vou nem falar da tua família. Não vou nem falar da tua família, que eu faço muita coisa. Qualquer lugar. Lacração. As pessoas não querem mais ver o programa. Total. André, ninguém quer ver. Você quer falar sozinho, você fala. Sucesso. Olha só, você colocou os seus colegas e a produtora do programa numa situação delicada, porque se te demitirem hoje, que é a demanda da audiência toda, se te demitirem por uma atitude de moleque, de quem não sabe fazer uma entrevista... Liberdade de expressão para os outros. Eu só questionei uma coisa com o presidente da República. Rachador, tem que ir para prisão ou não? Mentira, e manda os dois lacaios aqui para fazer em cima de mim. Dois lacaios, capangas, André. A única chance que vocês têm de tentar limpar a lambança Capanga, que o mito de vocês fez. É. A única chance. Ou eu posso falar ou eu tô fora também. Então é ou isso aí. Ou eu posso falar ou eu tô fora também. Vai levantar. Peraí, eu não vou bater boca com o moleque, não. Ô, Marinho. Marinho. Não vou falar com o moleque, não. Marinho. Eu tenho mais o que fazer do que bater boca com o moleque. Então vai lá. Então vai lá. Deixa eu falar. Vai lá, gostoso. Então deixa eu falar. Vai lá, gostoso. Tá, então vamos lá. Então vamos falar. Primeiro lugar, né? O duplo padrão salta aos olhos. Eu trouxe um fato no Jornal da Manhã, que é um programa que tem um outro perfil, claro, sobre o governo de São Paulo. Sabe o que fez o seu coleguinha, o governador de São Paulo? Né? Pediu direito de resposta, sendo que eu não ataquei ele, eu falei, trouxe um dado, e me chamou de vassalo do Bolsonaro, de terraplanista, negacionista e tal. Achou que ia fazer o showzinho tipo você faz, porque é da mesma laia, e depois ia se retirar. Laia. O produtor, que é um cara sério, me deu o microfone e falou, pode ir, manda ver. E eu parabenizo a Jovem Pan por essa postura. E eu fui lá e não entrei no mesmo nível baixo de vocês, que já fudam na lama pra ganhar voto de vagabundo. Eu simplesmente... Você lacra e falta decoro em tudo que você representa. Decoro falta um governador pedir a cabeça. Bola de soja, calma aí, cara. Agora, presta atenção, Marinho. Na hora que você veio se despedir aqui, você tava com um bolo de caspa no seu paletó. Que é isso, Marinho? Que é isso? Vai falar da caspa. Que é isso? Asqueroso em todo sentido. Estamos de volta. Muito bem, estamos de volta. Estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Vou pedir para que corte o Marinho, para que o nosso querido Rodrigo Constantino, que é o convidado. Ele é convidado do programa. Você vai ter um dilema muito duro à frente, Emílio, porque ficou muito claro para todo mundo o grau de desonestidade
irregularidade e de molecagem. Então, né, mas vamos lá. Mas peraí. Vamos lá. O governo, que me chama atenção, Emílio, é o duplo padrão. A gente viu a patotinha, depois a militância toda, MBL, tucanos e tudo, vindo em defesa de que isso é uma questão de jornalismo. Deixa, não foi nada disso. Então, mas... Não foi nada disso que se tratou ali, o que a gente viu. Né? Eu estou dando um exemplo. O próprio Nicolas trouxe agora. Imagina alguém, mesmo num programa informal, tratar assim um ministro do Supremo. Eu digo o que aconteceria. Estaria preso. Preso. Imagina eu que fui, que o governador de São Paulo pediu minha cabeça ao vivo. Eu não vi nenhum desses pseudo-jornalistas sair em defesa de um jornalista que tirou um governador da zona de conforto. Sendo que eu já entrevistei muita gente e nunca faltei com respeito. Inclusive, se eu for convidado para o programa e entrevistar o Ciro Gomes, que todo mundo sabe que eu tenho problema e treta antiga, eu trataria com o devido respeito, como qualquer autoridade que está ali, qualquer convidado que está ali, merece. Então, veja, a avacalhação do programa, da emissora como um todo, isso é algo muito sério. Isso é algo que as pessoas estão comentando lá fora. E colocou numa situação muito difícil, porque se ele for demitido, que é o que merece e o que todo mundo quer... Opa, né, vai ficar preso de que, teve ordem, né, de cima. Né? Então, isso é uma coisa muito ruim que foi feita. Isso, é uma coisa que mancha o nome do programa, do jornalismo, da emissora e tudo. Não, então, eu acho... Deixa eu falar ruim. Uma coisa. Eu acho manchou, que, né? Eu acho boa, que... Peraí, Marinho, peraí. Agora eu tô falando. Tô falando agora, fala. Eu achei também... Eu achei também, se você falar pelos colegas de trabalho, eu também achei, porque a Paulinha, ela fez uma, a gente faz uma reunião prévia, falou, ó, vamos aqui, vamos nessas perguntas, é um dia especial, tal, não sei o quê. Eu senti que o Marinho preparou aquilo lá para dar uma lacrada. Mas isso, pera lá, deixa eu terminar. Mas isso todo mundo está fazendo hoje em dia. Eu vejo que todo mundo que vem aqui... Aqui é uma tribuna livre, você sabe, Constantino. Você entra, um cara fala, outro cara fala. A gente não aceita muito o que o... Porque eu acho que isso é democracia. Agora, eu acho... O Adriles tem culpa. O Adriles levou pro pessoal quando foi chamado de bajulador. Reagiu de uma forma inadequada. O presidente não saiu por causa da malícia do Marinho, que é muito pueril. Ele saiu pelo barraco que virou o Adriles. O Adriles foi xilique. Então, mas aí entra aquela história... Respondeu minha pergunta. Pera lá, Marinho. Só um segundo. Vai lá, Emílio. O que eu acho é que hoje em dia tá todo mundo muito ofensivo. Então, tudo que é discussão vira esse barraco, vira essa confusão. Como aqui é um programa que corre solto, acaba acontecendo isso. Então, ou a gente para de fazer isso... E sai no arro. Fabrico, a gente para com essa coisa. Para, Polito, para. Não, que você não pare. Porque todo não mundo pare, que... vocês não, fazem um belo trabalho. Não, porque todo mundo que vem aqui... O Marinho quis lacrar. Ele quis lacrar. É claro isso pra mim. Exato. Ele sacaneou a Paulinha muito. A Paulinha foi embora chorando. Por quê? Porque ela brifou. Ela falou, pô, vamos por aqui... Amigo. Ela brifou todo mundo. Aí o que acontece? Mas o que acontece? Mas o Marinho, ele tem o espaço dele aqui. Tem. Ele tem o espaço dele. E tem que ter a liberdade. E tinha a liberdade também. E a pergunta, senão, foi pertinente, sim. A pergunta foi pertinente. Aí o Bolsonaro levantou, ficou chateado. Só que a consequência da lacração, de todo mundo querer dar o palpite, todo mundo querendo falar alguma coisa, é o que acontece hoje em dia. Porque todo mundo quer botar um pitaco naquele negócio. Mas, Emílio, esse é que é o problema. Pra mim, o mais importante disso tudo, porque o Marinho já tem lá a bolhazinha dele, e fora da bolha todo mundo já acha dele o que que ele é, né? Agora, o ponto é outro. A reação. O presidente saiu quando virou barraco. Agora, eu tô dando um exemplo, que eu não vi nenhuma entidade de jornalistas e nenhum par meu sair em minha defesa quando um governador pediu minha cabeça ao vivo. Eu não vi... O presidente Lula quis expulsar um correspondente internacional, Larry Roder, do New York Times, por escrever sobre os hábitos etílicos dele. Então, a reação do presidente, que foi a lacração do Marinho, foi quando virou barraco, e eu acho que ele está muito certo de não querer participar disso, né? Agora, veja, aí falam, o presidente que não aguenta uma pergunta incômoda, isso é uma narrativa falsa, não foi o que aconteceu, foi uma lacração seguida de um barraco. O presidente reage com todos os defeitos dele e concorda até com o Marinho nisso, a liturgia do cargo nunca foi o forte do Bolsonaro, todo mundo sabe, né? O que não dá o direito de um jornalista reagir da mesma forma, né? Eu dei vários exemplos aqui. Ou o Lula tem liturgia do cargo, o Ciro Gomes. Mas se eu for entrevistá-los, eu não vou fazer... Pô, cara, qual é? Eu não vou fazer isso.
Eu não faço, basta ver minhas entrevistas, e já entrevistei muita gente. Então, o Bolsonaro reagiu da forma mais liberal possível. A minha pergunta, para mostrar a reflexão para o nosso ouvinte e telespectador aqui, é em relação ao duplo padrão. Tá bom, me coloca aí no programa entrevistando um ministro do Supremo e vamos ver como é que vai acabar se eu adotar a mesma estratégia. Então, isso já mostra quem, no fundo, respeita as liberdades de expressão, né? E quem, na prática, censura, persegue, manda até prender. E a turma que se diz liberal está passando pano para os verdadeiros autoritários e demonizando o presidente. Era só esse meu ponto principal. Deixa eu perguntar uma coisa pra você, cara. Quando eu puder de boa me pronunciar, você me autoriza. Do quê? Não, você vai ficar brigando. Não vou ficar brigando. Porque vocês querem lacrar. Aí o cara vai lá, põe no site. Não, não, não. Lealdade profissional. Não tem lealdade nenhuma. Não vem, não. Não vem de pandinha. Ele vem assim de pandinha. Quando ele vem pandinha. Ele vem pandinha, querido. Não vem de pandinha, querido, pra cima de mim. Eu sou um macaco velho, Marinho. Fala o que vocês quiserem. Deixa eu falar sério agora. Mudando totalmente de assunto, porque acho que isso aí passou ontem. A turma vai... Cada um acha uma coisa. Tem cara que odeia, tem cara que gosta. Acabou e beleza. Fazer o meu papel, que é questionar político, cobrar e fiscalizar políticos. André Marinho. E não, literalmente, babar e fazer essa vassalagem que vocês fizeram como modos operados. Posso falar só um pouquinho? Vocês não. Nós faz vassalagem uma hora, vai dormir. Não vem, não. Tá vendo como isso é? Você, é por isso que eu me briga com você. Você eu não posso te defender. Vocês não, porque eu não fiz... defendendo, você põe assim. Tá, mas quando você fala vocês... Vocês não, porque eu não fiz pergunta. André. Eu não fiz pergunta, então não sou eu. Não, mas calma aí. Ele falou pros dois. Vem, não. Todos contra. André Marinho, o seu papel... Eu tenho direito de te defender hoje. O seu papel não é esse. O seu papel é ser... Não é, né? Não é fazer tua vassalagem nunca. Não, deixa eu falar. O seu papel, André Marinho, não é esse. O seu papel é ser animador de ataque central. Escuta, o cara que tá... Só um minutinho. Não, deixa eu falar uma coisa aqui. Você vê com essas frases feitas, as pessoas, as pessoas não são trouxas. Deixa eu te falar, o cara que tá xingando, o cara que tá xingando o presidente, tá me acusando de várias coisas, é o cara que é animador de ataque central, que fez manifestação junto com o Ciro Gomes, que tem ali uma junção de Dória e Amoedo, né? Que aí deu o pai dele, né? Uma junção de Dória Moedo que deu seu pai, que saiu fazendo um videozinho, atacando o presidente, e agora, né, o garoto de recados do papai vem aqui pra poder colocar toda a sua dor das costas da campanha. Então o que acontece? A grande questão, Rodrigo, escuta aqui só um minutinho. A grande questão é o seguinte: o cara que tá atacando a gente é o cara que ajudou pra uma manifestação que tava Ciro Gomes, Simone Tebet, tava ali inclusive uma deputada, inclusive uma deputado, você apoiou e tava lá. Você apoiou antes daquela manifestação? Tchau. Você apoiou ou não? Esse é o cara que tá planejando a gente aqui. Esse é o padrão de vocês. Não, que padrão? Padrão de quê? Eu nunca defendi o Roberto Jefferson. Nunca defendi o Roberto Jefferson. Isso é mentira sua, irmão. Você e sua turma. Eu e minha turma, o que você é mentiroso. É isso, você é mentiroso. Tempo esgotado. Eu preciso encerrar. Respeita a audiência. Você não tem lealdade, cara. Você é mentiroso, moleque. Mentiroso, moleque. Hipócrita. É só isso. O microfone, Reginaldo. Eu preciso encerrar falando sério. Falando sério. Ô, Emílio. Eu preciso. Emílio? Não, mas o Nicolas tem um ponto que é o seguinte: bajulador mesmo, era um certo moleque. Tem algum talento pra bobo da corte. Que achava que ia ser, por exemplo, tradutor do presidente. Quando o pai ainda era próximo do presidente. Que surfava na onda do presidente. Isso era bajulador. Eu nunca fui, não, porque eu não preciso de nada do Bolsonaro, e quando é pra criticar, eu critico, porque quem me acompanha sabe. Deixa então, eu falar. Quem muda de casaca assim e fica bajulando cada hora um, não sou eu, não. É quem se dá bem na vida sem trabalho. É quem se dá bem na vida por outros métodos. Eita. Me desculpem, mas eu vou ter que encerrar. Vocês me desculpem. Eu sou contra encerrar assim. Eu gosto do programa ser livre, mas eu tenho tempo e eu preciso agradecer primeiro ao Nicolas. Obrigado pela sua presença. Obrigado, aqui. Emílio. Hoje, às 18 horas, se vocês quiserem, vocês podem ir lá, continuar com esse papo, mas eu tenho um horário. Inclusive, Emílio, eu vou participar do talk show do Morgado, dia 18 de dezembro. Então, nada como um dia após outro dia, seu pai continua suplente. Muito bem.
é o seguinte, é o seguinte. Entra. Obrigado. Você, eles querem dar uma lacradinha. Os caras são Vai pro meu corte. Vem com os seus cortezinhos aí. Deixa eu falar. Não, você usa o seu corte, aí o outro usa o corte. Não usa o seu corte. Sai tudo cortado. Corte agora, não. Corta o microfone, Reginaldo. Porra. Obrigado. Jessicão. A Xuxa brigou com o Jessicão. Você conhece o Jessicão? O Jessicão teve aqui. Jessicão tava aí. Jessicão tava de moto. Você fala com o Morgado, que é amigo do Siqueira, resolve isso. Ah, é, Morgado? Morgado é Siqueira. É muito... Eu sou, quer ligar pra ele? Não, vou ligar pra ele. Vamos Siqueira lá, é vamos fazer intervenção ao vivaço. Olha lá, olha lá. Ele é do grupo Guerreiros do Bolso. Nós sai de moto, nós faz motociata. Turma do Naro. Mas, ó, o Jessicão. Gente boa demais. Ela teve aqui há dois dias. A Jessicão é vereadora de Londrina. Controversa, né? Bem controversa. Porque ela? É. Não, ela é sapata de direita. É um nicho. Que pra mim já é complicado. Por quê? Né? Não encaixa muito. Por que não encaixa? Porque tem que ser de esquerda. A gente tem um presidente eleito hoje, o qual sempre falou que... ele começa a menosprezar desde as mulheres, que ele fala que a filha dele foi uma fraquejada. Eu fico imaginando a menina crescendo e tendo que se deparar com essa declaração do próprio pai, né? E ele é assumidamente homofóbico. Isso tem, a gente tem declarações dele, não é uma, duas, são várias, né? Então, uma pessoa que é lésbica, né, que faz parte da comunidade LGBTQIA+, que precisa de um apoio, que é minoria e é massacrada pelo próprio presidente, é uma coisa pra mim que... Ela gosta do presidente. Eu também gosto do meu ex que me roubou e que me chifrou, entendeu? As mulheres têm esse tipo de... como é que chama? Síndrome de Estocolmo. Isso quando aí. Você é sequestrado, fica mas, apaixonado. Olha, nada... Como é que ela chama, Jéssica? Nada de uma Jessicão. Ela tá lá. Bolsonarista. Jéssica, ela anda de moto. Terapia. Você acha que ela precisa de terapia, então? Acho que todos nós, inclusive, não, você não mas faz. Por causa disso? Tá tudo explicado, você não faz. Toma! Acho que a sua não tá funcionando muito, então, pelo visto. Ratinho! Break! Cuida, louco! Pera aí que eu vou fazer um break. Quem faz mais barulho? Ninguém ganha. Não. Ganha quem faz mais barulho. Exatamente. Então, mas o cara acabou o pênalti pra isso. Então, mas é... Olha... Mas, então, mas você não resolve o problema. Ah, não, resolveu não, o problema, não. Você acha que ele quer resolver o problema? Claro que não. Nem ela. Quer criar problema. Nem ela. Mas não, eu quero, claro que lógico que não. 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 Emílio... Xingando a menina, mandando ela fazer o... Terapia. Não, eu não xinguei hora nenhuma. Lógico que xingou. Falei... Não, quando você fala pra fazer terapia, você acha que ela tá equivocada numa posição que ela tá consistente. Eu acho que vocês estão equivocados. Saúde mental tinha que ser prioridade não, mas você sabe o que você falou. Você fazer terapia não é xingamento. Vai brigar. Briga no intervalo. Eu não tô brigando. É que ela falou que ela precisa fazer terapia. Ficou magoado porque eu te falei também então, que você precisa. Não, mas eu preciso, todo mundo assim precisa mesmo. Sim, mas, não, mas a questão é que ela falou, porque falando que ela, por ser lésbica e apoiar o governo, ela precisa de terapia. Quatro, não, então, é o funcionamento. Então, é ela sendo lésbica. Não, não ela, é. Ela tem que rezar a cartilha. Foi pra ela entender que ela precisa estar do lado de pessoas que a apoiem. A cartilha. É a cartilha. Não, você não concorda com ela e acabou. É a cartilha. Deixa eu só fazer um break. Não, não é questão de esquerda. Deixa eu te falar, Gordão. O que é esquerda nesse seu país? Bom, vamos pro break, Gordão. Depois nós falamos no break. Não é esquerda ou direita, é pauta. É isso mesmo. Então, mas é a pauta da esquerda, tá tipo... Não, não é esquerda. Eu te defendo. Eu te defendo e o Bolsonaro te espanca. É isso. Pauta ali. Eu vou agora chamar a massagista. Tem, peraí, isso. Uma terapeuta forehands. Melhor que show. Mas eu achei que não. A assessoria do Sami tem. Peraí, bicho. Eu vou fazer um break. Não, não, eu preciso fazer o break. Vocês começarem. Eu tô aqui. Não, eu sei, mas fica falando tá, sempre tá o Sami fala. Não, segura aí. Não é, desce fazer... aí só um pouquinho. Peraí, é um break. Novamente. Um break rapidamente para a rede. A gente usa esse nome hoje em dia. Depois da Segunda Guerra. É, ela falou sobre politizar e o Adriles tá politizando, não tá politizando. Não. Quando, e voltando um pouquinho na questão racial ou de homofobia. Porque o que que acontece? O Fernando Holliday é um cara negro e ele é contra as cotas. E você fala a favor e tudo mais. Então aí você fala que tem a turma. Tem uma turma também de negro que é contra. Aí o que, que o cara é obrigado a ouvir? Que ele é o capitão do mato. Você acha que isso é racismo ou não? Boa. Quando um negro fala, eu sou contra cotas raciais, e ele ouve de alguém falar, você é um capitão do mato. Essa pessoa que chamou ele de capitão do mato é racista ou não? Boa. Inclusive tem que ver se essa pessoa que o chamou é negro ou não. Ciro Gomes. Ciro Gomes. Ciro Gomes. É.
A questão branco. É o seguinte... Ciro Gomes branco chamou ele de... As pessoas... E eu, nisso eu posso me incluir porque... Né, mulheres oprimidas, negros oprimidos. E eu falei isso aqui ontem, né? Por causa da vereadora Jéssica. Assim, às vezes a pessoa vive num buraco tão profundo que ela não se entende como gente. E qualquer fagulha fala assim, ah, tá, mas você é legal. Ah, vem cá, eu te dou um afago, eu te dou um beijinho. Às vezes acontece isso. Tanto que eu citei aqui ontem a síndrome de Estocolmo. Você tá dizendo que o senador Roller é gentil? Pera só um minutinho. Pera aí, não interrompa. Pra pessoa ser ouvida, pra pessoa fazer parte de um todo, do grupo mais forte, ela às vezes continua se menosprezando, mas pra ser a queridinha daquele nicho. Daquele lado. Você tá falando isso do Fernando Holliday? Que ele não entende exatamente a condição de negro que ele tem? Exatamente. Isso não é um tipo de racismo? Não. Você tá subjugando ele à opinião hegemônica de um movimento. Exatamente. Estou abrindo desculpa, o leque. Ana Paula, isso é racismo. Você tá colocando ele a serviço de um tipo de discurso exatamente. Que o negro tem que ter. Isso é uma senzala ideológica, se alguém... você percebe? Nossa, se não tiver uma senzala ideológica, senzala o Fernando Holliday tem que pensar bonito. Como os movimentos identitários. Se não é, se não... Adrilho, se alguém não tivesse assinado a escravatura, se alguém não tivesse abolido a segregação perfeito. Racial no sul dos Estados Unidos, isso foi ontem mesmo, eles não poderiam anos, usar o mesmo anos. Banheiro. Exato, ontem exatamente. Não, já tem um tempo. Exatamente. Não tem, ontem foi, não tem 100 foi quarta. Anos. Ontem foi quarta. Agora a pergunta é, você acha que o Ciro Gomes foi racista em chamar ele de Capitão do Mato porque foi, ele não concorda foi. Com essa hegemonia essa, do movimento exato. Identitário. Ele tem a palavra. Ele foi, deixa ou eu falar, foi racista? É candidato. O Holliday não pode ter liberdade de pensar, pô. O Holliday não pode ter liberdade de se pensar como ele foi negro, racista ou não? Ele pode social? Pensar, mas eu acho que ele tem que ver o porquê que hoje em dia ele tem voz e ele é eleito. Mas ele foi porque racista ou não? Você não está respondendo a pergunta, Ana Paula. Antigamente, o Holliday, ele se preocupa serviria tanto com racismo. Mas as pautas dele, que o elegeram, a ideia do que ele pensa que sobre ser racista. Os negros, né, puderam fazer parte da sociedade que até e ele foi eleito por isso. Parte. Ele foi eleito, ele foi eleito pelo que ele pensa. Pelo que ele pensa. O Ciro Gomes foi. Você fala que é preocupada. Mas é uma com minoria. Racismo. Quantos negros ele foi racismo ou não? Não, então você tá relativizando o racismo. Não. Ah, é um cara só que pensa assim. Então ele pode falar o Capitão do Mato. Não, não pode. É, então ele é racista. É isso que eu tô querendo só. Saber. Ele foi racista? Foi. Ele foi então, pronto, porque é ele isso. Pegou, inclusive, toda essa carga cultural, né, toda essa carga que sofremos pra gente virar uma sociedade, ele jogou em cima do negro ali. Tá, mas tá o Fernando Holliday tem direito de pensar contra cotas? Tem direito de pensar lógico que o Brasil tem. Não direito é um país de pensar. Ele é harmonicamente racista, que o racismo é pontual. Mas ele é um negro que pode se pensar... Mas ele é minoria. Ele é um liberal, a grande de direita, maioria dos negros não, é não são vereadores. Os negros, a maioria dos negros mas não são vereadores. Mas ele é, Ana Paula. Ele é movimento. Por isso ele é parte minoria. Do movimento que não é progressista, que é conservador, e tem que é direita, que é liberal. Pensam, é. Igual é ele. Muitos. Ele tem o direito, mas muitos. São a maioria. Eu preciso... Olha, o programa está muito bom. O programa está muito bom. Eu vou pedir para que você agora, gentilmente... Vai lá se ajoelhar e pedir perdão. Célia, Célia novamente, vai amizade. É o amor. Beijo o pé dela. Aê, Adriles. Aê. Cuida, louco. Aê, semana que vem, teste de DNA. Chega. Muito bem. Mais uma vez. Como mais... ele comemora. Comemora que ele é um louco. Falar certo. Eu te amo, Ana Paula. Puta mas... Eu te acho meio equivocada, meio louca, mas eu te amo. Peraí. O normalzão. Normalzão mais do rolê. Deixa eu agradecer mais uma vez a presença aqui da nossa querida Ana Paula, que esteve aqui ontem. Hoje, gentilmente, ela veio aqui. Professora Cíntia, mais uma. Você sabe que esse assunto sempre vai pra lá, vem pra cá. Mas a galera. Um mas no final eu sempre ganho, né? Se vocês me permitirem. Se vocês me permitirem, eu acho que a gente vive num país que é multirracial, multicultural. Aqui, a gente, aqui na mesa a gente tem mineiro, judeu, velho, gordo, santista, gordo, chato, retardado, professor. Eu vou usar as palavras do Vitor Frankl, que diz o seguinte: em busca de sentido. Que ele diz o seguinte: a gente só tem dois tipos de pessoa no mundo. Seja japonês, preto, branco, gay, as vivas e as mortas. Nós temos dois tipos. As pessoas decentes e as pessoas indecentes. Muito bom, muito bom. E graças a Deus, eu acredito que aqui só tem pessoas decentes. Graças a Deus. Eu vou sempre respeitar a opinião de todo mundo e a nossa querida audiência. Que é decente. Sempre.
é muito decente. E quem gente, ele me emocionou. Oh. Graças a Deus. Então chora. Obrigado, você professora. Chora. Qual foi a primeira vez que você chorou no meio? Obrigado, professora. Eu chorei com você. Não, não foi a primeira, mas eu chorei bem com você. É brincadeira. Pode fazer, eu tô brincando. A sinceridade é uma suposta virtude que se presta a escamotear seus vícios. A pessoa fala, ah, eu sou sincero, eu sou autêntico, eu sou transparente, e dá uma cacetada no outro, que às vezes nem conhece o outro a fundo. Não, não sou dessas. Você tá sendo arrogante pra você não conhecendo o outro, querendo colocar uma coisa imposta no outro, que às vezes ele não tem. Você se arrepende de alguma coisa que você disse? Não. Algum pré-julgamento que você fez? Você acha que às vezes você, nesse arrobo verbal, você pode ser um tanto quanto ofensiva, ferir alguma suscetibilidade, alguma sensibilidade? Você acha que a sua sinceridade foi e ainda é sempre uma virtude? Ou você acha que você podia ser um pouco mais comedida naquilo que você diz? Te respondo agora. Sim, senhora. E às vezes eu olho e repenso que eu penso que eu poderia refazer a forma. É isso aí. O conteúdo jamais. Sabe por quê? Porque eu trabalho com fatos e contra fatos não há argumentos. Bonito. Eu nunca vou te esculhambar por um achismo. Eu primeiro tenho que ver, porque eu sou igual ao Santomé. Mais ou aí menos. Eu dou a minha. Não, mais ou menos. Você dá um esses exemplo. Dias falou pra mim. Pera na aí, minha ó. Rede social. Ele quer debater. Não, você defendeu. Porque as pessoas achavam que era uma grande contadora. Não, você defendeu um jornalista que no dia da morte, com todo mundo sofrendo, ele falou, ela não tinha uma boa voz e ela também era gordinha e não se vestia bem. Mas falava que ela tinha um estereótipo para além do clichê de beleza que era colocado pelo sertanejo. Acho que tudo tem limite. Mas ele foi insensível no dia. Mas você percebe que isso não é um fato, é uma interpretação de um fato? Que às vezes as pessoas podem... E a minha opinião é não achar bonito. Eu só dei minha opinião, não achei bonito. Espera uma semana, porque hoje em dia as pessoas estão passando por cima de tudo, a vida não vale mais nada. Ela falou que ela não era uma grande cantora e que tinha um estereótipo. Você quis, você quis lacrar e se fudeu. Você quis lacrar. Eu quis dizer a verdade. Você quis dar uma lacradinha. Eu me fudi. Eu fiz uma sentença. Ele quis falar. Ah, tá todo mundo falando mesmo? Eu vou na contramão. Aí ele arregou. Aí ele pede desculpa. Vem aqui chorando, cabisbaixo. Não destruir ninguém. Muito bem. Deixa eu te falar. O povo amava essa mina. O povo adorava essa mina. Não, mas isso era não um é uma sucesso crítica, no uma Brasil inteiro. Não, que crítica, mas o que você entende ela de uma música? Eu entendo tudo, meu filho. Você entende de música? Não, ela tinha uma puta voz. É uma avaliação crítica no sentido kantiano. Antônia, deixa eu agradecer. É uma avaliação da obra dela. Kantiano, você só pode elogiar quem morre no Brasil? Deixa eu agradecer. Respeito e sofrimento. De que eu morrer, me elogia. Ele criticou ela de maneira acerba. Ele fez um levantamento da obra, falou que ela tinha um estereótipo físico para além do clichê de beleza física das cantoras sertanejas. Perdeu. Não era exatamente grande cantora, Cid. Mas era um grande carinho. Isso não é uma ofensa. Peraí. Você falar do trabalho de alguém, não é falar do caráter de alguém. Você perdeu. Não perdeu. Perdi. Aceita. Aceita que dói menos. Fato, tchau, querida. É passível de interpretação do fato. Muito bem. 9 da noite. Polêmica no final. 9 da noite. Antônia, obrigado, hein? Eu que agradeço. Eu amo estar aqui. Mas você acha que a paz no Brasil é a corrupção? É a corrupção. Paz? A paz no Brasil é a corrupção. Que a gente viveu lógico um período. Peraí, gordão. Você vai querer brigar com todo mundo? Eu falei, com a carta que é. Aí do senador. Eu tô concordando, mas eu acho que é isso mas mesmo. Mas não é pra você a pergunta. Então é eu vou ficar quieto aqui desenhando. Não, você vai fazer a hora da pergunta. Não é o gordo pimenta. Hein? É, o gordo pimenta. Seu sobrementa. Você é do PCO? Tá aqui o PCO. Vou pegar a fichinha aí. Você acha isso ou não? Pra acomodar o sistema. Ô Natália, também vocês tocaram num assunto que também é verdade, porque, porra, fica esse negócio, você tem que ser empreendedor. Isso. A vida agora, eu acredito que a vida. Garotinho startup. É, o Zé está. Você também é meio. Sim. Você pegou meu chicletinho, né? Garoto CEO. Não, podia devolver, não, mas não. Pegou. Pegou. Mas aqui na democracia, né? Não, você pegou. Qual que você quer? O meu mais seu, roubou meu chicletinho. Tá vendo? Tá nada, eu procurando aqui. Porque é o seguinte. Só pra testar, você porque é o seguinte, eles falam assim. Nessa questão, Natália, sim, já que o Emílio entrou nesse lance de empreender, agora, a gente sabe que a periferia tem muitos empreendedores. Quando a gente fala empreendedor, o pessoal só imagina aqueles grandes, né? Isso. Grandes mercados. O CEO, não. E quem Kerber empreende é a tiazinha bolo, que faz o bolo, tem o cabeleireiro que tem, a gente sabe, isso, que tem na periferia, tem. Que você acha que, como que o governo tinha que ajudar essas pessoas? Porque a gente sabe que o governo mais atrapalha hoje em dia do que ajuda. Como que você vê essa questão aí? Não, eu concordo, esse problema da dificuldade, né? Por exemplo, num governo do PCO, digamos, a gente
ajudaria essas pessoas, né? A gente não colocaria obstáculos. Mas a gente acha que a solução não está aí, né? A solução estaria em você ter mais empregos, salários maiores, porque a tiazinha vai querer ficar fazendo bolo numa insegurança, não sabe se vai ganhar, se não vai ganhar. Porque também, né, a concorrência, né? Você tem 100 tiazinhas fazendo bolo, algumas vão se dar bem e outras vão se dar mal. Mas esses empregos, com mais salário, sempre vai ter o cara do topo, que é o que vocês lutam. Da pirâmide. O cara que tá ganhando mais. Não, vai ter alguém que vai se destacar. E hoje em dia, o que gira a economia é a tiazinha que faz bolo, é o cara que tá cortando o cabelo. É esse é o lance. Eles fazem isso porque não tem emprego, né, gente? É isso aí. Então, mas se tivesse emprego, um salário mínimo alto, garantia de previdência, etc. Por que que a pessoa vai ficar fazendo bolo? Porque ele não tem acesso aí, ninguém quer ficar fazendo bolo. Ninguém quer ficar fazendo batiazinha do bolo. Vai lá você fazer bolo. O cara promete. Vamos comer uns pedaços aí, beleza, né? Mas o cara não é todo mundo que vai. Bolo ele não faz. O cara promete. Os pedaços é a burguesia que o pessoal combate. Ele encomendou 7 bolos. Então, mas aí como que... Guilherme bolos. Mas você tá falando que a solução é maiores salários com maior... Aí como? Aí você vai ter essa turma que você combate. Furo teto. A turma lá em cima. Se o empreendedor, eu sou dono do meu emprego, se não tiver só o Estado pra atrapalhar ou fazer o meu negócio, ele vai querer. Ele vai querer. Porque você vai... Tem um cara que tem uma hamburgueria lá no Jardim Japão. O cara tem que ter uma porcaria de uma lixeira do tamanho que eles mandam. Não pode ter... Metro quadrado. Não pode ter tal coisa, não pode ter aquilo, fora os impostos que tem que pagar. Se o Estado não encher o saco, deixar ele trabalhar, ele vai querer empreender. Ele vai querer fazer bolo ou querer fazer o hambúrguer dele. Agora, tipo, mais salários, é tudo empresa. Aí vai ter lá o cara lá que domina... Equaliza, mas né? Tem que ver que isso é uma minoria também. Porque minoria o quê? A gente tem mais da metade da população que não tem praticamente o que comer direito. Né? São as pesquisas que saíram. E como é que vai empreender todo mundo? Exatamente. E fora que não tem quando como todo mundo empreender. Acho que é o discurso. Opa, que tem. E como é, raiz quem que vai fazer? É dar o direito pro cara ter uma educação xícara, legal. Quem que vai fazer essa acesso. Mesa? Muito bem. Eu preciso agradecer mas muito. Mas não é a solução definitiva, nossa. Sim, seria claro, uma proposta para lógico, agora, né? Lógico.